vocês? Gente, eu tô bom, tô super feliz que vocês estão compartilhando os vídeos, que vocês estão ajudando o canal. Deus abençoe cada um dos vocês aí, fubá. Se pelo menos um sorrisinho eu arranco dos seis, eu já fico feliz aqui também. E hoje, fubá, eu vim trazer um vídeo aqui que é assim. Sabe aqueles dias que você não tem o que fazer? Você tá meio coçando na casa? Você fica pensando no motivo pra passar a vida? E daí vem aquela formiga de vontade de mexer no cabelo, de fazer uma misturinha, tacar na cabeça, ver o que acontece? Então, fubá do céu, esse vídeo é pra aqueles dias, que é um banho de verniz pra deixar seu cabelo tinino de brilhoso. Que o cabelo da gente já não é o estouro da beleza, né? E vai ficar opaco, mas nunca nesse Brasil. E esse banho de verniz, eu vi lá no vídeo da mulher, que ela disse que serve pra todo tipo de cabelo. Isso não quer dizer que você vai passar no seu sovaco ou na sua virilha de caranguejeira. Eu tô falando de cabelo da cabeça. Que essa receita serve pra hidratar, nutrir e vai dar um viço que ninguém vai acreditar. Quando você sair na frente da sua casa, sua vizinha vai olhar pra você e vai falar assim: nossa, mas seu cabelo tá brilhando, não? Daí você olha pra ela e fala assim: não, querido, o que tá brilhando é o seu, que tá puro óleo. O meu cabelo tá vernizado. Daí se a sua vizinha chamar seu cabelo de casca de barata, você já gruda na goela dela. Não, mentira. Não vai brigar. Mas que a vizinha vai ficar com inveja, ela vai sim. Então, fubá, vamos dar uma vernizada nesse cabelo nosso aqui pra ver que jeito que fica. Vamos matar nossa coceira de mexer no cabelo, dar um aspecto melhor. Se você caça a receita na internet que nem uma louca, revira-se YouTube atrás das coisas pra passar no cabelo, você parou aqui. Então se inscreva, fubá do céu, não faça feiura pra mim, não seja coração peludo. Que quem tá assistindo aqui sem se inscrever é clandestino. Você não quer ser chamado disso, né? Quem já tá inscrito, aperte o joinha pro YouTube entender que vocês gostam desse tipo de vídeo e mandar pra mais gente. Aperte o sininho também pra talvez ele tá avisando que tem vídeo aqui. Mas se não avisar, você venha, fubá, que eu tô aqui todo dia. Venha, venha. Bom, a mulher disse que é pro cabelo nosso já tá lavado, fubá. Por isso que o meu tá assim, murcho. Porque eu já lavei duas vezes com shampoo lá no banheiro e vim aqui fazer o vídeo pra vocês. Primeiro de tudo, ela falou que é pra pegar um potinho. E aqui nós vamos colocar ou uma colher de máscara capilar ou uma colher de condicionador, que tanto faz. Então nesse caso eu vou usar condicionador de cabelo mesmo, fubá. Que máscara capilar é cara e não cai do céu. Que a única coisa cremosa que cai no céu é bosta de passarinho, né? E não faz bem pro cabelo. Então eu vou pegar o condicionador aqui, fubá. Como ele é mais barato, se bem que esses dias eu fui no mercado, tava passando assim como quem não quer nada na parte do shampoo e do condicionador. Quando eu bati os olhos no condicionador que eu tava querendo, tava caríssimo. Voltei pra trás que nem Michael Jackson. Aonde já se viu? Que depois fala que pobre tem cabelo embaraçado, pobre tem cabelo cheio de nó, que parece crina de égua correndo na ventania. Mas vocês viram o preço que tá? Aonde que vai parar esse Brasil? Então vamos fazer a receita aqui, fubá. É pra pegar uma colher do condicionador. Acho que esses condicionador que a gente usa hoje em dia, ele já vem grosso assim, porque ele sabe que nós mistura água no vidrinho. Então é isso que já faz grosso, que é tipo assim, é concentrado. É feito pro cabelo do pobre que mistura água no vidro de shampoo. Que o pobre mistura água em tudo. É shampoo, é condicionador, é detergente, é desinfetante, é no feijão. Pra ajudar a render o cardo, né, fubá? Então vou colocar aqui, uma colher. Agora a mulher falou que é pra colocar uma colher de óleo de coco extra virgem. Então se o seu óleo de coco aí na sua casa for meio assim, rebelde, de duvidoso, anda meio que pulando a cerca, daí não adianta. Um óleo queimado de fritura véia tem mais valor que seu óleo de coco nessa hora. Então veja se ele é extra virgem. Eu não sei porque que a mulher falou isso, mas ela falou e eu tô torcendo pro meu ser. Deixa eu pegar aqui uma colher também. Esse óleo de coco vocês que deram pra mim, gente, no vídeo de abrindo as coisas. A sorte que ainda tem um pouquinho. Nossa, mas tava na geladeira, tá duro. Ó, vou pegar um pouquinho aqui e vamos pôr na receita também. Agora a mulher disse que era pra colocar uma colherinha dessa de Bepantol. Pergunte se eu tenho Bepantol, pergunte se eu sei o que que é um Bepantol. E eu não vou sair pra rua agora em época de quarentena atrás de Bepantol, né, gente? Que do jeito que tá as coisas, só ir atrás de Bepantol, volta o Bepanteado de vírus, Deus o livre. Então vai sem Bepantol mesmo, fubá. Que nós que é pobre, nós já estamos acostumados a fazer receita de as coisas fartando produto, fartando um ingrediente. O pobre se vira. Então vai ser Bepantol mesmo, seja o que Deus quiser. Vamos pôr também, fubá, uma colher de mel. Deixa eu abrir aqui. Isso aqui é mel de abelhas europeias finíssimas, que só vem no Brasil na época do carnaval. São abelhas que a listrinha da bunda delas, aquelas pretinhas, é feita por estilista. E essas abelhas, fubá, elas não picam você quando elas tá braba. Elas processam, elas têm advogado, elas têm coloio com o juiz. Então vamos colocar aqui na nossa receita também. Muito importante você tomar cuidado pra não atrair abelha pra sua cabeça. Que não é porque o seu cabelo tá parecendo um enxu que vai deixar as abelhas fazer casinha nele, né? Então tome cuidado. Coloquei o meu aqui. Agora tá
também, fubá. Vamos colocar o açúcar, só que deixa eu limpar aqui, porque senão vai empestar todo o meu açúcar, né? Tem tudo quanto é produto, já tá aqui. Vamos colocar duas colherinhas dessa da açúcar. Gente, eu tô fazendo com essa colherinha aqui porque o meu cabelo é curto. Se você tiver um cabelo maior, você pode estar fazendo com aquela colher de sopa. Se você tiver um cabelo muito cheio, enorme, daqueles que pra matar o pior tem que ser na paulada, você pode estar medindo com a concha de feijão. Então eu vou pegar aqui duas colheres de açúcar, que diz que o açúcar que vai ser o responsável pela película que vai envernizar o fio do seu cabelo. A sua inimiga vai enxergar o reflexo da inveja dela no brilho do seu cabelo. Então esse açúcar é muito importante. Ai, só toma cuidado pra ver se dentro do açúcar não tem formiga. Deixa eu colocar aqui, que senão elas mordem sua cabeça, você sai correndo gritando que nem uma cabrita no meio da casa. E também os piões já podem estar arrumando confusão com as formigas, as lendas já chegam pulando de voadora. Ih, é muita confusão pra sua cabeça. Que nesse momento você só quer ficar com o cabelo bonito e em paz. Inclusive, como que é uma receita docinha, se você tiver uma criança inquieta, chorando, berrando, impertinente aí na sua casa, não deixa você hidratar seu cabelo, você já pega e dá uma mexinha pra ela chupar que ela fica quieta. Não, mentira, gente, não faça isso. Então vou mexer aqui, fubá. A mulher falou que é pra mexer, mas não precisa ser bem mexido, não. É só, assim, uma mexida pros produtos ficar meio que uma coisa só. Ela falou que não precisa o açúcar tá virando água. Então ele vai ficar um creminho tipo assim, tá vendo? Cheio de carocinho. Agora, fubá, a mulher falou que é pra colocar na cabeça, quer dizer, no cabelo. Ela falou que não pode passar na raiz. Agora eu não sei como que ela espera que a gente vá fazer isso, né? Separar cabelo de raiz uma hora dessa. Mas ela falou que pode estar passando no cabelo lavado, já que o meu já tá. Então deixa eu pegar aqui, começar a passar, e nós vamos conversando. Diz que o brilho que dá nisso daqui, a turma vai ter certeza que você foi numa loja de materiais de construção, comprou um verniz e tacou na cabeça. Porque diz que brilha demais. Olha, o meu tá caindo só caroço de açúcar. Quero ver pra limpar depois o quarto. Eu tô correndo de faxina. Deixa a casa fechada pra não entrar poeira. Casa que eu vou morar já vai ser de laje pra não cair pó. Porque não vence limpar, meu Deus do céu. Você limpa a casa agora, daqui 30 minutos, a estante já tá uma camurça. Quem tem estante, né? Que eu não tenho. As capivaras lá atrás tá com a sua poeira de ação. Oi, meu cabelo, acho que tava precisando, fubá, porque ele tá chupando o produto. Tô gastando tudo aqui. Meu Deus, eu acho que era pra eu ter feito com a concha de feijão. Agora tem que fazer render. Sabe quando você compra uma caixinha de tinta de cabelo no mercado? Daí você começa a parte da frente pintando bem certinho, dividindo o cabelo, passando bastante. Daí quando chega daqui pra trás, você vê que o produto não vai dar, você vai passando de qualquer jeito. De medo de chegar na nuca e não ter tinta pra pintar? Que a mão do pobre é assim, né? Jamais ele vai passar duas caixinhas na cabeça. Tinta é uma caixinha, se não tiver dano, mistura com água, que é pra ajudar a render. Ai, vai falar que vocês nunca fizeram isso, fubá do céu. Pobre se vira, né? E é pra deixar no cabelo agora durante 15 minutos. Mas nunca nesse Brasil que eu vou deixar 15 minutos, né? Vou deixar no mínimo meia hora. Que eu quero tanto brilho, mas tanto brilho, que eu quero deixar cego os piões da minha cabeça com o brilho no meu cabelo. Vou deixar aqui na cabeça então, fubá, 30 minutos, porque eu sou desses. E já volto, espera aí. Pronto, fubá, já esperei. O cabelo tá um grude, a camiseta tá com só caroço de açúcar. E açúcar grosso ainda. Se eu fosse filho da Xuxa, eu tava fazendo com açúcar finíssimo, refinado, vindo lá do Himalaia. Aliás, o açúcar da mulher que fez esse vídeo era um açúcar de rico. Sabe aquele que você vê em restaurante? Era um açúcar daquele saquinho pititico. Aqui em casa, o menor saquinho de açúcar que tem é esse de 5 quilos. Mas é gostoso, o importante é adoçar. E o importante também é que o meu cabelo, uma hora dessa, já deve tá piscando, já deve tá brilhoso. Deve tá envernizado, fubá do céu. Vou lavar o cabelo então. Na verdade, a mulher falou que agora é só passar uma água, passar um condicionador pra tirar bem. E depois tá pronto, fubá. Diz que o cabelo chega a piscar. Então vou lavar a cabeça lá e já volto, fubá. Espere aí. Pronto, fubá, tá louco de molinho de passar a mão. Tá brilhando também, não sei se dá pra vocês verem aqui. Olha, tá vendo isso? Dá um lustre. Mas eu vou pegar o secador e a escova aqui e eu vou esticar ele, que é pra vocês verem o brilho melhor. Vou secar lá e já vem, fubá, espera aí. Olha esse brilho, fubá. Conforme eu vou mexendo, chega a piscar meu cabelo. Ai, cabelo feito, parece cabelo de época, né? Mas eu dei uma esticada pra vocês poderem ver como tá brilhando. Olha só isso. Vernizado e piscando, veja
só isso daqui. Ai, fubá, pelo menos esse prestou. Eu queria que o meu cabelo fosse assim, natural. Não assim, né? Se eu mexer aqui, olha que fica, ó. Fica pra cima, fubá. Se eu pôr aqui, ó, ele para. Se eu pôr pra cá, ele para. Se eu pôr pra cima, ó, fica que nem o cabelo do Mazzaropi. Eu queria que fosse liso, que você mexesse, ele voltasse, fubá. Mas não é, mas brilhoso ele tá. Olha isso daqui. Dá até gosto. Daí, ó, você vai sair na rua, ele engrunhe tudo, né? Mas eu gostei, fubá. Eu achei que brilhou bastante. Vocês acharam também? Se você gostou desse vídeo, fubá, deixa seu like, espalhe pra mais gente. Muito obrigado por vocês que estão assistindo comigo até agora, viu? Eu adorei fazer esse vídeo, adorei mexer esse negócio no meu cabelo, gente do céu. Ai, que gostoso. Gastei açúcar, mas foi por um bom motivo. Gente, espero que vocês tenham se divertido mesmo. Se você gostar, faça no seu cabelo, não custa nada. Tá aí à toa mesmo? Faça, fubá, depois você conta pra mim. Aqui embaixo tá cheio de vídeo, dê uma fuçada. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês verem. Olha um dos dois que você acha de gostar também. E sorria bastante, sorria sempre, fubá, porque pra mim o mais importante mesmo, de verdade, é que vocês dêem risada. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo. Olha, tem até movimento.